Um assunto tão interessante. Ei, som. Foi? Então, ainda mais quando a gente vai falar de um assunto tão interessante assim quanto tecnologia de núcleo e processadores, sistema pipeline, trabalho de processamento íntegro. Boa tarde a todos. Tá melhorando, velho, tá melhorando. Depois, dizem que a tarde só começa após o almoço, correto? Já almoçaram? Então tá explicado. Então bom dia a todos. Tranquilo? Vamos começar a brincadeira? Meu nome é Nestor, eu sou instrutor há 16 anos, trabalho com informática há mais de 22 anos. Tenho empresa de assistência técnica, trabalho com venda de computadores, consultoria em empresa. E estamos aí para brincar um pouquinho com vocês, só uma hora de palestra para a gente bater um papo. Tudo bem? Quando foi proposto fazer uma palestra de processadores para vocês, a gente tentou pegar a parte, eu chamo de mais chata, porém a parte mais interessante para entender o funcionamento de atualidades, certo? A gente está vivendo uma evolução engraçada com a parte de processadores, que eu digo assim, a gente até mudou um pouco a questão, né, de trabalho com dados. Na década de 80, a gente tinha um problema sério com dados, que era o seguinte: a gente pegava o tal do barramento da máquina, e quanto mais bits ele tinha, melhor ela, né, a possibilidade de cálculo de um processador e assim por diante. A partir do momento que a gente começou a serializar barramento, a gente começa a paralelizar o tal do núcleo processador. A gente já está com tendência aí para 12 núcleos, já temos 8 núcleos e assim por diante. O que a gente tem que entender é o seguinte: é como isso aconteceu, até onde isso foi, de onde isso partiu e por que mudou tanta coisa em tão pouco tempo. Tudo bem? Então, vamos começar a pegada assim, ó. Para variar, isso não funciona. Só um minuto, por favor, são erros técnicos, é comum. É que é um AMD lá. Obrigadão. Vamos lá, senhores. Então, assim, a primeira parte que a gente vai pegar com vocês é a evolução de tecnologia de 32 bits para 64 bits. Tudo bem? Isso está. Alô? Isso se tratando de núcleo de processadores. Certo? Então, o que acontece é o seguinte: o primeiro processador criado na história foi o 4040 em 1968, que processava apenas 4 bits. Certo? Evolução fantástica da Intel, né? Um negócio assim animalesco. Certo? Quando começa a entrar a tecnologia de 32 bits, a partir dos 386, 486, a gente manteve o padrão de trabalho por um puta de um tempo, pelo fato de não ter possibilidade de ter um software operacional, alguma coisa que possibilitasse eu trabalhar com maior número de bits. Aí eu falo assim: pô, Nestor, mas o que que isso muda na minha vida? Né? O que que vai alterar eu trabalhar com o núcleo de 32 ou núcleo de 64? A brincadeira é a seguinte: toda vez que eu trabalho com núcleos diferenciados, com mais bits no núcleo, aumenta a possibilidade de cálculo de um processador, certo? Existe até a brincadeira de limitação de RAM, acesso, né, endereçamento, assim por diante. Então, a brincadeira é assim: começamos a pegada com a mudança dos núcleos. Para que o núcleo mude, eu tenho que mudar o jeito de processar. Para que o núcleo processador comece a ser alterado, o seu processo de pensamento, eu tenho que mudar o jeito de fazer com que ele pense. Então, entender assim: alguém aqui já ouviu falar num processo chamado pipeline? Vocês são bons, hein, velho? Caraca! Então, pipeline é um processo para poder executar várias instruções sem ter o término da primeira instrução ainda, certo? Opa! Então, o que acontece? O processador possui uma arquitetura e um conjunto de registradores que são usados por instruções. Alô, alô, alô. Vou fazer o seguinte, espera aí. Odiei esse troço, velho. Obrigado, viu? Alô, o som melhorou. Sem sofrimento, né, velho? Vamos fazer diferente. Então, são usados pelas instruções e pelos dados para armazenamento e gerenciamento dessas funções. Normalmente são usados como acumuladores, contadores, direcionadores ou funções como flags. Então, assim, velho, uma coisa que eu explico para todo aluno meu
É que todo registrador você tem que pôr na cabeça que é como se fosse uma caixinha mágica, certo? Tu vai colocar uma instruçãozinha lá dentro, beleza? Ou vai colocar um dado lá dentro. E esse dado pode ser trabalhado com um cálculo ou com uma função. Alguém aqui já mexeu com Excel? São C, C, E, C, O, né? Com programação, while, do while, laço, for e vão embora. Então, as flags tratam dessa parte de processamento, tá ok? Então, o que acontece? Se um processador permite processo pipeline, eu consigo abrir um processo, começar a execução desse processo, a partir do momento que o registrador fique livre, né, como está ali no exemplo das linhas ali, o processador fique livre, por exemplo, executei a instrução 1, vou passar para 2, o registrador está livre, automaticamente eu já puxo a instrução 2, certo? Ah, beleza, executei do 2 para o 3, embaixo executou do 1 para o 2, liberou de novo o registrador, o 1 está liberado, vamos puxar a próxima de novo, e assim por diante, ok? O pipeline de processadores atuais chega a bater até 1024 níveis de processamento simultâneo sem necessidade de abrir o NEA 1. Uma outra base de cálculo, outra base de processo. Dentro do mesmo processo, conseguir executar vários pipelines. Tudo bem? Difícil até aqui ou não? Muito complexo? Então, beleza. Então, vamos continuar. Aí é o seguinte. Para ajudar a trabalhar com pipeline e permitir que eu tenha maior autonomia, maior trabalho com parte multimídia, foi criado esses troços aqui, ó. Então, assim, ó. 94, não é isso? 94, 95, eu começo a ter nível de cache mais alto, nível 1 e nível 2, começo a ter dual voltage, que é a possibilidade do processador trabalhar com potência mais baixa, consumo elétrico um pouquinho mais baixo, e começo a ter uma integração, chama tecnologia SIMD, Single Instruction Multiple Data. Já ouviram falar nisso ou não? Já? Muito bem. A brincadeira da SIMD é assim, todo cálculo multimídia dentro do processador, até então, era processado, vamos imaginar assim, imagina uma imagem, mas assim, bateram uma foto do Nestor e vão deixar o Nestor magro. Tá, vai ser difícil o processamento, eu sei que é pesado, eu sei que é complicado fazer isso. Tá, eu estou tentando faz tempo, mas realmente é difícil. Então, vamos dizer que vão deixar o Nestor magro, tal, beleza, e vão fazer um tratamento no Photoshop com o Nestor. Toda vez que eu trabalho com imagem, eu tenho que entender assim, eu trabalho sob pixel, eu trabalho sob camada, certo? Quando eu abro um processo, por exemplo, de troca de cor, vou mudar a, sei lá, a tonalidade de uma área, fiz uma máscara, vou modificar, todos os cálculos são feitos pixel a pixel. Sem o SIMD, eu calculo um pixel por vez dentro do meu processador. Só que eu tenho que entender assim, imagina assim, já ouviram falar em cores aditivas e cores subtrativas? Isso quando a gente estuda imagem, a gente conhece um pouquinho disso daí. Toda vez que eu mudo uma cor, ou eu adiciono ou eu subtraio, certo? Então eu falo que o cálculo é simples, single instruction, certo? Simples instrução, vários dados. Se eu estou mandando uma cor de vermelho para amarelo, de vermelho para verde, de azul para amarelo, assim por diante, ou eu estou somando ou estou subtraindo. Então a ideia é assim, é pegar um bloco inteiro e processar tudo de uma vez. É você não ter que tratar pixel a pixel. Tudo bem? Só que aí me causa um grande problema. Essa tecnologia SIMD, ela não é tratada pelo hardware diretamente. Na verdade, assim, ele fala que o nosso vai grande processador, ele ganha um software embutido a seu bloco de instrução. Então, para ativar esse software, tem que ter um software lá no operacional para poder estar ativando isso daí. Sem esse software, não tem como fazer ver assim de rodar. Certo? Muito bem. Aí vem aquele detalhe. Ah, legal. Desenvolver o software. Beleza. Criar o tal do MMX, né? Multimedia Extensions, né? Só que ao mesmo tempo que a Intel me lança o Multimedia Extensions, a AMD me entra, né, 6 meses depois, com o tal de 3D Now. Que é mesmo a base, velho. É a mesma história, é a SIMD do mesmo jeito, não mudou. Mudou o jeito de tratar o dado, mudou o formato do cálculo, certo? Mudou o jeito de brincar com o cálculo, só. Vai falar, pô, legal, né, mudaram o cálculo, fizeram o bagulho, né, diferente. O problema era fazer, velho, uma instrução MMX, certo? Rodar em cima de um processador AMD. Alguém lembra ou alguém já conseguiu, pessoal aí velho de casa, instalar um Windows 95 SP2, ou SP2, não, desculpa, é o SR2, em cima de um K62500? Já tentaram fazer essa aventura? Então me ferrei muito com isso, viu, velho? Doeu. É sério, porque instalar não instalava. Ficava bonito pra caramba, só que travava pra cacete. Motivo.
O meu Windows baseado em tecnologia MMX, os softwares operacionais da Microsoft na época baseado em tecnologia MMX, não tinha integração em tecnologias diferentes. E o meu AMD era um processador que simplesmente trabalhava com 3 Zenal. É base da AMD, é trabalho dos caras. E aí meter o pau no AMD, o coitado do AMD, tadinho do K6-2. Pô, velho, o processador é ruim, o processador dá pau, né? O processador dá pau, velho, porque ninguém tinha descoberto até então uma coisa chamada DirectX. Se quiser em inglês, a gente fala bonitinho, DirectX, certo? Ninguém descobriu o cara até então. Aí vem a famosa Microsoft, uma empresa fantástica, todo mundo gosta dela, não gosta? Empresa fora de série, né, cara? Quase não tem atualização, quase não tem nada para fazer com software, né? E me lança uma atualização de DirectX 6. A partir daí, velho, como eu falei, o problema era software. A partir daí eu tenho integração total entre 3 Zenal e AMD. Ou, desculpa, entre 3 Zenal e MMX. Não importa qual instrução venha do software. Quem faz o tratamento do dado, quem faz o tratamento da informação, é o software. É realmente o driver MMX. O driver, né, no caso, o driver DirectX. Tá ok? Então, assim, não tem hoje o que a gente chama de falha de processo. O que existe hoje realmente é falha de driver, velho. Atualiza a sua máquina. Ponto. Beleza? Tranquilo até aqui? Doído demais ou não? Muito bem. Eu gosto de plateia assim, entendeu? Que, né, fala pra cacete e tal. Legal. Beleza? Vamos lá, senhores. Aí é o seguinte. Eu coloquei aqui na apresentação mais um pontozinho de análise. Que é um cara famoso pra caramba. Alguém já montou uma máquina com esse troço, velho? Levanta a mãozinha pra mim ver quem já mexeu com isso aí. Vocês são corajosos pra caramba, viu, velho? De boa. Então, eu tive um desse também. Achava muito legal, porque o troço parecia um cartuchão do Atari, né, irmão? Grande pra caramba, né? Largo pra cacete, né? Bonito e tal. Mas esse cara foi uma evolução por quê? Primeira pedida. Cache que estava na placa-mãe, tiro da placa-mãe, vai pro processador. Aí, pô, legal, né, cara? A ideia é assim, tudo que eu tiro de placa-mãe e passo para o processador, eu faço com que a velocidade de clock, o trabalho com frequência, seja dado pela velocidade do processador, não é isso? Era ele que tem que trabalhar. Que nem agora não foi o vídeo que foi tirado da placa e passado para o processador? Não é isso? A gente tem já o GPU embutido ao processador, GPU on-core, né, on-die. Então, a ideia é essa, a principal é essa. Só que nessa época tinha um problema sério. Antes esse cara ser um tal de Pentium Pro. O Pentium Pro, velho, ele tinha cache nível 2 no processador funcionando na velocidade de núcleo, certinho. Só que o Pentium 2 não rolava, né, irmão? Eu não sei qual foi a orelhada aqui no projeto. Eu sei que o cache nível 2, ele trabalha de, chama de modo discreto. Em vez de trabalhar com o núcleo total, né, a frequência total do núcleo, trabalhava só a metade. Só teve uma linha após o Pentium 2, que é o Pentium 3 Tualatin, que ganhou essa cache na mesma velocidade. Aí eu podia falar, pô, legal. E junto com o Pentium 2, o Pentium Xeon, né, que é a parte para rede, né, para servidores, que tem o cache nível 2 e aumenta a mesma frequência do núcleo. Fora isso, não tinha. Mas o Pentium 2 foi uma coisa curiosa. Além de ter o cache dentro do processador, que fez o cara ficar caro pra caramba, né, eu lembro que era mó engraçado, você comprava um Pentium 2, você vendia um rim, né, para comprar um Pentium 2, né, para ter ele na máquina, você também teve um acréscimo na parte de instrução. Vai falar, qual foi o acréscimo? Vocês já ouviram falar em tecnologia ou tipo de processamento CISC and RISC? Sim? Normalmente a pessoa fala assim, que RISC foi criado para servidores, tal, né? Por causa da taxa de dados trabalhada, tal, assim por diante. RISC mais cálculos complexos, não é isso? Funciona da seguinte forma. O Pentium 2, ele foi o primeiro processador na história que foi híbrido. Ele conseguiu agregar ao seu núcleo uma coisa chamada... o início que a gente chamaria hoje de microcódigo, que permitiu trabalhar tanto com CISC quanto com RISC. Eu falo que ele foi o precursor dessa história. Tudo bem? Só para entender, funciona assim. Ó. Tudo que é CISC, né, Complex Instruction Set in Computing, são instruções grandes, enormes, certo? Um nível de complexidade imenso, porém uma versatilidade muito grande. Eu consigo ser extremamente versátil com o cálculo CISC. Todos são RISC, são instruções reduzidas. Reduce Instruction Set in Computing. São reduzidas serve para quê? Para velocidade, eu ganhar acesso a dados mais rápido. Certo? Cálculos pequenos, velocidade alta e tal. Eu até brinco assim, velho. Se for pensar entre um e o outro, comparar os dois, a resultante é a mesma. Eu quero ter um tipo de velocidade diferenciado. Eu quero ter um tipo de trabalho diferenciado. Só que aí causa um detalhe. Um conversa de um jeito, um conversa do outro, não é isso? Então, vamos pensar assim, ó. Imagina eu pegar um processador RISC hoje
e tenta jogar uma instrução CISC para ele poder processar. É a mesma situação de você dar um pedaço de carne dessa idade, certo? Para uma criança de 3 anos mastigar. Quem aqui já teve 3 anos? Pode levantar a mão já, todo mundo teve, caramba. Pô, não viaja, ninguém nasceu grande. Vocês nasceram grande, né, velho? Então é o seguinte, velho, imagina a situação. Tô com um pedaço de picanha desse tamanho, vocês estão com fome, né, cara? Esqueci desse detalhe, né? Então, vocês estão, foi mal, desculpa. Então, um pedaço de picanha dessa idade, dou pro molequinho comer. Brother, ele não vai comer, concorda? Ele vai pôr na boca e chupar o tempo todo a carne até ela ficar branca. Não é isso? Vai falar, pô, que mancada, né, cara? Entendeu assim, o comparativo, é só pra você entender assim, que se eu der uma instrução CISC, processador RISC, dependendo do software, ele pode até processar, mas demora tempo pra caramba. Certo? Exemplo da garganta da criancinha lá que não vai comer a carne. Aí o que que pega, né, velho? Eu consigo fazer com esse trabalho CISC RISC uma conversão. Eu falo assim, é como se eu pegasse um pedaço de picanha na criança e moesse. Certo? O conversor CISC RISC, primeiro nível do Pentium 2, ele consegue moer, né? Vamos dizer assim, a instrução, passar a RISC para o núcleo aumenta a velocidade, consegue calcular bonitinho, reconstrói a instrução, devolve o sistema. Certo? Tem um livro de hardware conhecido, cara, uma bíblia dessa idade, né? Vocês já viram esse livro aí no mercado? De um cara que escreve bem pra caramba. Que tem lá todo o processo CISC-RISC passo a passo, modulação dele. É complexo, é imenso. Como a minha palestra é reduzida, vamos pensar da seguinte forma. É realmente pegar uma instrução enorme, picar infeliz, passar pro núcleo, processar rápido esse troço, processou, fecha a instrução, remonta a arquitetura e passa de novo pro sistema. A partir do Pentium 2 isso acontece, anterior a isso não rola, certo? Tanto que é engraçado, ele foi o primeiro, e na época os processadores de rede que eu tinha para servidores, eles não atendiam essas requisitos, eles não conseguiam fazer esse tipo de instrução, certo? Não conseguiam fazer essa mistura, né? Ou era RISC é RISC, é CISC é CISC, ok? Então eu falo que ele é um ponto evolutivo muito grande por causa desse tipo de instrução, beleza? Tudo bem até aqui? Então vamos para o próximo. Muito bem, aí é o seguinte, ó. Pentium 3, pontinho de análise rápido, pra gente ficar pesando muito em coisa velha, tá, velho? Seguinte, tá vendo o último ponto ali? 70 instruções em MMX? Quando a gente lança isso daqui, ó, eu tenho para MMX Intel 51 instruções, 57 instruções, não é isso? 3 Enal, 71 instruções. Quanto mais instruções, mais versatilidade de cálculo eu tenho para a parte multimídia, tudo bem? Quando eu passo para um P3, opa, um Pentium 3, eu ganho mais 70. Certo? E a AMD mais 127. Beleza? O Atom XP agrega mais 127 instruções ao núcleo trizenal dele. Tudo bem? Então é mó engraçado. Os caras vão começar a falar assim, puta, velho, o cara curte a AMD. Não. Eu digo o seguinte, eu não defendo nenhuma marca nem a outra. Eu tenho que saber ponderar o ponto positivo de uma e o ponto positivo da outra. Concordo que hoje, se a gente for colocar em pratos limpos, o melhor processador do mercado continua sendo Intel. Ponto. Meu problema é atender cliente. Então eu falo assim, meu problema de atender cliente é o quê? Eu tenho que dar para o cara o que resolve o problema dele, não só o que vai ser o melhor. Entendeu a brincadeira? Então a gente estuda essas brincadeiras de diferença de um para o outro. Tá ok? Agora é o seguinte, ó. Ganho mais 70 instruções, deixa o processador um pouquinho mais versátil. Só. Restante do núcleo continua tudo a mesma tranca. Não muda o núcleo em si. O núcleo do Pentium 3 é muito compatível com o que seria o Pentium 2. Tá ok? Vamos continuar a brincadeira. Vamos lá. Aí vem o que a gente chama de revolução de mercado. Todo mundo sabe por que o Pentium 4 chama-se Pentium 4, não sabe? Sabe ou não? Porque vem depois do 3, velho. É sério, depois do 3, Pentium 4. É só uma questão de contagem, tá? Pentium 4 foi revolucionário pelo seguinte motivo. É o primeiro processador a ter um bus, né, um FSB, que consegue processar ou enviar, né, e receber 4 dados dentro do mesmo pulso de clock, tá? A pegada aqui não é falar de barramento hoje, vamos falar de processadores, então só para entender que a primeira evolução, né, assim, que foi nítido, foi a mudança de bus. Né, o barramento local do cara, o FSB, manda 4 dados em vez de 2. Eu considero e chamo esse barramento de QDR, Quad Data Rate. Ok? Então é uma primeira evolução. Agora, o Pentium 4 tem uma coisa que é engraçada, velho. Vocês repararam que só tem cache nível 1 de 8K? Esse é o primeiro modelo. Só que é de 423. É 8 kilobytes e morreu aí. Os caras, pô, Nestor, mas é muito pouco. É pouco, velho, eu concordo. Pega os anteriores. 64, 128, né, do Atom XP na época, né, 128K de cache nível 1. A diferença é muito grande.
E como é que o cara consegue ser tão mais rápido se ele só tem 8K de cache nível 1? Por causa do tipo de instrução trabalhada, cara. É aí que está a diferença da brincadeira. O cache nível 1, ele é dividido entre dados e instrução. Então, se o processador tem 32K de cache, 16 é dados, 16 é instrução, certo? No nosso caso, 8K de cache do Pentium 4 é só para dados. Ele não trata de instrução. Por quê? Lembra o moedor de carne do CISC-RISC? O P4, velho, o Pentium 4, ele tem nele, na verdade, eu não posso chamar de moedor de carne, eu tenho que chamar isso aí de uma fábrica de linguiça. Porque o tradutor do cara é tão rápido, que o comparativo dele na época não tinha, na verdade não existia nenhum processador quando ele foi lançado que fazia uma tradução CISC-RISC tão rápida quanto o Pentium 4 fazia. E era um processador criado para desktop, né, cara? A versão dele para server demorou um tempinho para sair. Então, a pegada é a seguinte, ó, o 150K de endereço para microcódigos é justamente o tradutor CISC-RISC. O microcódigo tratado em todo o processador atual é o tal do tradutor CISC-RISC. É o que eu possibilito fazer tradução rápida, instrução grande, instrução pequena ou vice-versa, certo? Então, a brincadeira é assim, como se você tivesse uma criança de 3 anos em casa, certo? E, ao mesmo tempo, ter recebido uma visita de um primo seu de 27 anos. Tá? E você só tem um pedaço de carne, né, meu irmão? Fazendo a churrasqueira. Lá vai nós com a comida de novo, né, irmão? Também estou com fome. Relaxa. Eu sou gordinho, eu sei como é que, o que pega. Então é o seguinte. Recebi os dois em casa. O meu processador, infelizmente, a minha cozinha, infelizmente, já tem que tratar bem as duas instruções. Os dois pedidos. Foi feito o pedido, tem que ser atendido, cara. Então, assim, o P4 ele é muito rápido nessa parte. Ele consegue pegar aquela instrução complexa, traduzir, converter a pequena, fazer processar e devolver. Ou pegar a instrução que já está pequena, conseguir processar rápido e entregar também. Aí vem aquele, né, aquele velho lance, o que pega... Obrigado, valeu. Então, o que pega com a tal da AMD nessa jogada? Porque eu estou no microcódigo, velho, a gente só ouve falar da Intel. Pô, cara, e a AMD? E a AMD? E a AMD? Pentium 4 sai, não dá coisa de 6, 7 meses, sai o Atom 64, né, velho? Primeiro 64 da categoria, sem, né, o tal do Sample 64, e depois pinta os núcleos duplos. Tudo bem. O problema dessa história aqui é o seguinte... A AMD não consegue fazer isso, velho. A AMD não tem um tradutor CISC-RISC tão amplo quanto a Intel tem. Ela não consegue simplesmente tratar o dado tão rápido quanto a Intel. Por quê? Porque ela trabalha com uma coisa chamada execução fora de ordem. Vocês fizeram faculdade já ou não? Lembra de integral, derivada? Fizeram pela parte? Cálculo literal, aquele que você começa, né, uma linhazinha aqui em cima, termina com 10 folhas lá embaixo. Né? Coisas são legais na faculdade, né? Coisas são assim... com a gente boa, né? A gente nunca sabe o que vai usar esse troço, mas a gente aprende, né? Então, o bagulho é o seguinte. Imagina um cálculo literal enorme, velho. Manja? Derivada, integral, tudo misturado. O que a AMD faz é o quê? É pegar uma derivada, joga para o núcleo fazer. Pega uma integral, joga para o núcleo fazer. Ela começa a separar o cálculo, certo? A resultante é a mesma. Ela vai processar, velho. Ela vai entregar o resultado. Ela vai trazer para você o resultado. Porém, em maior tempo. Então, aquela velha pegada. Pô, Nestor, por que em todo teste de desempenho, a minha amiga AMD, ela sempre perde em relação, né, os Intels, né, que estão em mercado, e os processadores que a Intel cria? Motivo, tratamento de dado no núcleo, velho. Não tem como, certo? A AMD, infelizmente, ela pecou nessa parte do projeto. Não que é ruim. A proposta da AMD é outra, velho. A proposta da AMD hoje não é nem vender processadores de alto desempenho, é vender processadores que atendam o que o cliente final quer. Tem um comparativo que eu faço com um aluno, os caras pensarem assim na década de 90, comecinho de 2000, mas a maioria de vocês ainda estavam, né, em fase embrionária, tá, velho? Eu sei disso, tá? Então acontece assim, eu falo que a Intel, ela sempre pensou no público e empresa. O foco dela sempre foi os caras, velho. É só pensar assim, ó, lançaram o Pentium 2, pô, legal. O cara foi o top. É sempre assim, lancei o top, o cara. Aí vamos lá, vamos criar um Celeron, certo? Para poder atender o público final, para poder vender placa-mãe, né, cara? Para poder fazer os caras terem um processador parecido com o que é o meu top. Jogada de mercado. A gente sabe disso. A AMD inverte a jogada. A AMD pensa assim, não, vou criar um processador que qualquer Zé Ruela, no bom sentido, certo? Compra, coloca na máquina e usa. Mas eu nunca vou conseguir esse processador, o total, o desempenho, de processo e assim por diante, para, né, para trabalhar como eu quero, como Intel. É real isso daí. De novo, não estou defendendo um e outro. A gente precisa ponderar o que é defesa aí na brincadeira, né, cara? Na verdade, a pegada é assim. Todo processador é bom. Depende de como você usa.
todo, né, todo hardware é bom, depende de como você aplica o cara. Então a gente brinca assim, existe uma coisa chamada aplicabilidade. Se eu quero uma máquina fodida, no bom, né, desculpa o palavreado, uma máquina, né, animalesca, certo? Para trabalhar com render, 3D, manja, acessa, né, tratamento de query em banco de dados, fazer o, né, o bagulho torrar, tem que ser Intel, velho, eu concordo. O nível de cálculo do cara é muito superior. Nestor, eu quero uma máquina que eu vou jogar só, acessar a internet. E talvez eu vou pintar alguma coisa no Photoshop. Não quero nada além disso. Eu quero uma maquininha que atenda. Vai no AMD que funciona, velho. Custo baixo, né? Criança, assim, o nosso problema é custo e benefício. Outro exemplo que a gente gosta de dar, que é um negócio de processador, que é um negócio de custo, né? Que eu acho interessante, é assim. O que adianta eu comprar uma Ferrari, certo? Ou um Porsche, ou um Lamborghini, se a marginal Tietê só roda até 70 por hora nas laterais? Entendeu a brincadeira? Então tem que pensar exatamente qual é a necessidade, qual, né, qual o objetivo, o que, que eu quero da máquina, só isso. Entenda o objetivo, escolha o processador, daí provavelmente você monta a máquina, é mais simples. Tá ok? Tudo bem até aqui? Vamos continuar então. Vamos lá, senhores. Aí é o seguinte, eu coloquei algumas coisas aí só para a gente brincar um pouco. Quando a gente muda o núcleo de um processador de 32 para 64, uma das coisas que mudam na brincadeira é o tal do barramento de endereços. É assim, como é que eu posso explicar o barramento de endereços para vocês? Eu digo o seguinte, todo barramento é dividido em três partes. Toda ação humana é dividida em três partes, certo? Exemplo, todo barramento é dividido em controle, endereços e dados. Sempre, não importa qual barramento. Ah, mas meu barramento é serial, o barramento é um PC Express. Não importa, três partes. Toda ação humana, três partes. Vamos dar um exemplo? Vocês estão numa situação assim. Vocês estão loucos para sair daqui, velho, e comer alguma coisa, brother? Tá vendo a cara de vocês. É sério. Vocês estão com cara de fome, velho. Você também. Certo? Então é o seguinte. Se eu estou com fome, isso me gera uma ação, concorda? Eu preciso comer. Ação é controle. É o que eu vou fazer, né? Qual é a ação? Se eu vou somar, se eu vou subtrair, se eu vou dividir, assim, mulher. No caso, comer é somar, certo? Vou somar alguma coisa. O problema de descobrir que você precisa somar alguma coisa, você precisa comer, é que você tem que saber aonde, qual é o endereço, qual o local, qual é a área que você vai comer. Pô, vai ser lá fora, vai ser ali no canto. Tu tem que escolher o local, concorda? Endereço. Escolhi local, eu não preciso saber o que eu vou comer? Faltou a parte de dados. Entendeu a pegada? Meu, qualquer ação humana que tu colocar, as três partes funcionam. Eu não vou inverter a ação, porque inverter a ação eu vou ter que falar de banheiro, aí não vai pegar bem, tá? Mas pensa bem, é o mesmo objetivo, velho. Eu tive a vontade, tenho que ir no local, né, cara, e tenho que liberar o pacote. Certo? Entendeu a pegada, né? Então é o seguinte, quando eu mudo um barramento de endereços, que é algo importante aqui na brincadeira, de 32 para 64, eu mudo a possibilidade de endereçamento à memória RAM, a possibilidade de endereçamento ao componente, a possibilidade de endereçamento que o meu processador tem para fazer perante a máquina que eu possuo. Cara, é só olhar no telão. Se eu tenho 32 bits, qual a possibilidade de endereçamento que eu tenho? Só 4 GB. Velho, máquina de 4 GB hoje é máquina básica, irmão. Concorda? E detalhe, eu não estou falando 4 GB de RAM, eu estou falando 4 GB de endereçamento, velho. É o que eu posso fazer para o periférico e o restante da placa. Aí vamos mudar a proposta. Passei para 64 bits. 18 exabytes de possibilidades de endereçamento. Mudou alguma coisa na vida de vocês? Tá bom, gente. Sei que não mudou porra nenhuma, vocês não entenderam nada do que eu falei até agora. Mas é assim, ó. A possibilidade de endereçamento permite eu calcular mais, trabalhar com mais dispositivo, mais periférico ao mesmo tempo. Eu possibilito um range de processo maior. Batendo tudo que a gente viu antes, né? Pipeline, MMX, né? O tal do SIND, mudança de CISC e RISC, para mais esse troço aqui, eu ganhei uma máquina poderosíssima hoje para trabalhar. Tanto que eu duvido alguém aqui dentro que esteja sentado agora que consiga pegar um Core i7 sendo hybrid, certo? E consiga fazer o cara trabalhar em 100%. Em operação normal, não começa com de estresse, não, com programinha Ortus, o Karama 4, que não rola. Estou pensando em execução, trabalho. Não rola, irmão. É de novo, vocês estão com uma Ferrari para andar na marginal. Entendeu a pegada? A possibilidade de cálculo é muito grande, não adianta. Aí vamos continuar a brincadeira. Além de mudar a arquitetura, resolveram do nada, né, começar a juntar núcleos.
Não é isso? Começamos com 2, passamos para 4, hoje nós temos 8, possibilidade de 12 a partir do meio do ano e assim por diante. Não é isso? Como comentei no início, a brincadeira é assim. 80, a preocupação era aumentar o barramento e deixar o núcleo quietinho, que a possibilidade de cálculo estava beleza. Né? Aumenta o barramento porque eu precisava ter dados para passar. Passei 16 para 32, 32 para 64, aí entrou dual channel, passa para 128, aí entrou D10, nível 256, vamos embora. Vamos aumentar. O barramento nosso é bom, eu consigo levar e trazer rápido. O meu problema sempre foi calcular. Calcular é sempre difícil, cara, não tem jeito. Certo? Calcular sempre é complicado. É igual vocês, né? Já brincaram de processador alguma vez ou não? Não? Vamos simular um processamento? Ó, e eu estou falando nível de processamento alto pra caramba, cara. Viu quantas cabeças tem aqui? Pensa assim, ó, peguei um número. 1299, dá para marcar na cabeça? Guardar? Só guardar o número. Dá ou não dá? Dá? Então vou fazer igual calculador HP. Eu passo o dado, você segura na cabeça. Beleza? Tudo bem? Então vamos lá. Ó. 1299, dá para marcar? Marcou, não marcou? Beleza, segura aí. Ó. Acabei de passar para vocês 32 bits. Certo? Beleza? Cara, dígito 8 para 32 bits. Muito bem. Eu vou dar um outro número. 9191. Pegou? Pegou? Beleza? Até aqui, armazenar foi tranquilo? Então, até aqui eu só usei duas coisas, endereço e dados, só. Eu vou manter a instrução agora. Então, olha lá, 1299, 9100, quanto tinha falado mesmo? 9000 quanto? 9191, você é um cara esperto, hein, velho? Muito bem. Belo registrador que você tem, você está com um cache legal, certo? 9191, não é isso? Agora calcula, vou jogar controle, velho. Divide um pelo outro. 1.299 por 9.121, qual o resultado? Não, tem que ser de cabeça, irmão. Eu estou falando com vários processadores ao mesmo tempo. Tem que ser de cabeça, porra. Não saiu por quê, velho? Entendeu a pegada, irmão? Levar dado e trazer é fácil, brother. O duro é calcular esse troço. O duro é fazer com que eu consiga realmente processar e entregar. E o duro assim, se eu pegar um XT, cara, 80, 86, 80, 88, e fizer esse cálculo, ele fala assim, ó. Tá pronto. Falando um processador de 4.7 MHz, né, cara? Ridículo isso, né, cara? Entendeu a brincadeira? Então, assim, a parte de cálculo influencia pra caramba. Influenciou no de vocês agora. Então, pensa assim, ó. Integrar núcleo permite eu calcular mais rápido. Integrar núcleo permite eu trabalhar com mais possibilidade de cálculo também. Aumentei 64, fiz aquela zona no núcleo, fui lá e coloquei 2. Primeiro processador de 2 núcleos no mercado. Primeiro, lançamento ferrado. Atom 64X2. Animalesco. Eu falo, pô, Nelson, mas eu ouvi falar que era Intel. Cara, quando o Atom 64X2 saiu, o único processador da Intel próximo ao que a AMD faria era o Pentium 4 HT. E o HT, para quem nunca ouviu falar, o tal do Hyper Threading, né? Era você permitir virtualizar, ou melhor, vai aproveitar áreas do núcleo que estavam livres. Certo? Você possibilitar a ideia de um segundo processador virtual em termos, porém, não com dobro de desempenho, sim 30% a mais no limite. Certo? Funcionava? Funcionava. A gente fala assim, é a primeira ideia de multiprocessamento. Pô, foi muito legal a ideia. Porém, não era duplo. Aí a AMD vai lá e lança, pô, Atom 64X2, legal. O que foi mais legal que a AMD fez, velho? Você já ouviu falar de uma arquitetura chamada Direct Connect Architecture? Um DCA? Sim ou não? Levanta o dedinho aqui, né, falou. Obrigado. Você fez curso comigo, velho? Não, descansa. Então é o seguinte, ó. DCA, Direct Connect Architecture. Qual foi a ideia da AMD? Eu falo assim, eu gosto da AMD porque ela é simplista. Ela é extremamente simplista. Ela resolve as coisas assim, muito fáceis, né, cara? Muito simplesinho, tal, vai lá, resolve, vamos pôr pro mercado. O que a AMD propôs foi o seguinte, eu consigo trabalhar com 2 núcleos, só que os 2 núcleos conseguem se conversar entre si. O DCA faz isso. Eu consigo trabalhar com os 2 conversando entre si. Qual a maior vantagem? Se um cara está estressado, tá puto, tá resolvendo um monte de coisa, o outro tá lá folgadão, ele não continua folgadão, ele vai dividir informação com o cara poder estar trabalhando, poder estar resolvendo mais rápido. E essa ideia de integração é engraçada, quando a AMD lança isso no site a primeira vez, a gente ficou até um pouco confuso, por quê? Porque a ideia era no Opteron, a ideia era com 2 núcleos, daqui a pouco no próprio vídeo da AMD lançaram com 4. E a possibilidade de 6, 8, 12 e vai embora, certo? Então assim, a possibilidade que a AMD tem de ampliar núcleo é muito grande, e a ideia foi deles primeiro. Aí falar, pô, Nessor, tá, e o resto? Vamos lá.
Como tinha dito, Intel me lança o tal do Hyper Threading Technology, correto? Virtualização de núcleo, aproveito a área livre do núcleo, introduzindo no Pentium 3 Xeon lá atrás, certo? Ele já tinha, só religaram ele no Pentium 4, tá ok, no HT. Consigo ter um aumento de desempenho até 30%, lançado no Pentium 4 a partir de 2002. Pô, legal, puta vantagem. Continuando, ó. Primeiro Pentium Dual Core. Cara, é o seguinte, o núcleo Conroy, que foi criado por Dual Core, o que eu posso dizer dele é assim, ele foi, na verdade, um Pentium 4 com duas cabeças. Ponto. Eu não tive integração entre processadores, não tive divisão ou, né, divisão ou agregação de cache, eu não tive nada. Eu tive simplesmente dois P4 no mesmo invólucro. Não mudou nada. Aí fala, como não mudou nada? Consigo ter maior cálculo, consigo ter maior desempenho, consigo ter maior coisa, mas eu não mudo a arquitetura. O processador em si é o mesmo. Tipo de cálculo, nível de instrução, trabalho interno é a mesma tranca. Não mudou. Beleza? Porque a Intel tinha que sair, concorda? Já tinha o Atom 64X2, vou ficar lá parado com o HT? Eu preciso lançar alguma coisa. A gente fala assim, a briga aí, velho, não é só tecnologia, a briga aí é mercado. A briga aí é ganhar o público final, fazer com que vocês comprem. Não é por aí? O que a AMD peca ainda é marketing, né, velho? Porque a AMD não tem uma propaganda na TV, né? Então todo lançamento tá lá, né? Explodindo na TV, alienzinho, né? É muito louco. Aí é o seguinte. Como eu tinha dito pra vocês, o 64 AMD, ele trabalha assim, ó. Olha que bonitinho o núcleo. Tá ligado que eu tenho lá um tal de Core 1, Core 2, cache nível 1 dividido em duas partes, não é isso? Instruções e dados. Cache nível 2 independente para cada núcleo, certo? Só que vem duas barrinhas lá embaixo, são engraçadas, ó. Coloco o controlador de memória pro processador. Coloco o controlador de bus, né? Os hyperlinks aí, no processador também, certo? Só que para poder orientar para onde vai e de onde vem, existe o tal do crossbar e o tal do System Request Interface. O que o crossbar faz? Brother, imagina a seguinte situação. Já ouviram falar em acesso DMA, não ouviram? Direct Memory Access? Sim ou não? DMA? Criado lá atrás, na época do XTzão e tal. Melhoraram o cara, né, há pouco tempo. IDE virou Ultra DMA a partir, né, a partir de 2000 alguma coisa e tal. Então, tudo que é DMA não passa ou não tem necessidade de passar pelo processador, não é isso? Eu jogo direto do periférico para a memória RAM. Imediato. Só que, brother, o controlador de memória não está no cara? Como é que o processador vai entender isso daí? Como é que ele vai conseguir pegar a informação e falar assim, meu, isso não é processo. Eu não quero calcular, eu quero mandar para algum lugar. Para isso, a AMD coloca lá dentro do bagulho um negócio chamado crossbar. Crossbar faz a troca rápida. Entendeu? O crossbar, a função dele é simplesmente pegar assim, pô, esse dado não é para processamento, esse dado é para o periférico X. Esse dado não é, né, do periférico X para o processamento, ele vai para a memória direto. Então essa parte foi inteligentinha na brincadeira, certo? E o tal do System Request Interface, ele faz o quê? Ele permite aquilo que eu estava falando para vocês, ajudar o processador que está cansado, certo? A usar o cara que está paradinho lá, velho. A função do cara é fazer essa troca, né, entre os dois processadores, poder trabalhar um pouquinho mais rápido, certo? E falar assim, meu, estou entrando numa instrução X, o processador tal está ocupado, está muito lotado de instrução, eu preciso passar para alguém livre, passo para o cara que está mais livre. Request Interface permite isso. Ok? Fazer essa troca entre os núcleos mais rápidos. Só isso. Tudo bem? Tranquilo até aqui? Sou chegado? Muito bem. Vamos lá. Aí vem as evoluções, né, velho? Seguinte. Eu tenho aqui um quadro, cara, que eu desenhei o Core Duo e o Core 2 Duo, né? É uma coisa que é comum no mercado, principalmente o pessoal que é mais leigo, é acostumar a falar que todo Dual Core é Intel, né? Eu falo assim, a Intel ela pega muito pesado com o marketing, mas pesado demais, os caras são bons o que eles fazem, né? É até engraçado, porque toda vez que a gente fala dual core, vem Intel na cabeça, não vem? Então, a gente brinca assim, que dual core é qualquer processador que possua dois núcleos, ponto. Primeiro, dual core de mercado, como eu falei, Atom 64X2, tudo bem. A Intel entra com o dual core a partir dos Pentiums D, 925, 930, 945, assim por diante. O Pentium D ou Celeron D não quer dizer que seu processador em casa seja um dual core, pelo amor de Deus. Pentium D quer dizer desktop, velho. É que nem o Pentium M, mobile, né? O mobile, tá ok? E como tinha o Pentium S, né? Server, certo? Então D é só nomenclatura para qual área, né, o processador foi criado, só isso. Aí o que acontece? Quando eu tenho lá o famoso Core Duo, né, o primeiro processador da série de núcleo duplo real, né?
Tenho lá núcleo 1, núcleo 2, cache nível 1, nível 2, todo mundo separado, todo mundo bonito, todo mundo legal. Beleza. Problema, se o núcleo 1 está estressado e o núcleo 2 precisa de instrução, essa instrução passada ao núcleo 2 vai via bus, vai via barramento, velho. Por quê? Porque eles não possuíam, né, ou não tinham arquitetura parecida com o DCA que a Intel, a AMD tinha. Então, a troca de um núcleo para o outro, né, de um processador para o outro, era feita tudo via bus. A perda de tempo era muito grande. Então, era engraçado, a gente ia comparar os processadores na época, né, o Core Duo tinha um puta desempenho legal, mas não era tudo aquilo que a gente esperava do cara em relação, né, o comparativo que era o Atom 64X2 na época. Aí, como eu falei para vocês, qual a grande vantagem na brincadeira? A vantagem é que a Intel continua com o cálculo mais pesado. Ela continua calculando melhor, ela continua sendo uma calculadora muito melhor. Certo? Então, mesmo tendo essa troca de informação, o desempenho é aproximado. Não era tanto quanto esperado, mas era o aproximado. Tá ok? Entrou o Core 2 Duo, não entrou? Core 2 Duo, é, de novo, tem gente que achava que o Core 2 Duo eram quatro núcleos, velho. Porque era o Core 2 vezes Duo. Né? A propósito, tinha um ex-instrutor lá na escola onde eu leciono, na Impacta, que ele falava isso em treinamento, tudo bem que ele está fora já, faz tempo, né? Então, a gente matou ele. A gente cortou as pernas primeiro, os braços, né? Depois a gente decepou a cabeça e separou o corpo em algumas partes no país. Entendeu? Porque o cara é ruim, velho. Não existe isso. Core 2, segunda série núcleo duplo, segunda versão de arquitetura, certo? Duplo porque são dois núcleos. Se for quad, quatro. É simples. Agora é assim, velho. Esse cara, ele teve um monte de evolução no núcleo. Já ouviu falar uma coisa chamada Disambiguation Technology? Bonito esse nome, né, velho? Treinei ontem o dia inteiro para falar isso na palestra, velho. Disambiguation. O negócio é o seguinte, ó. Quando você manda um dado para a memória, um dado está sendo processado, ela passa pelo núcleo, é feita a requisição, é feito o cálculo e envio. Tudo bem? Se essa instrução que vai para a memória, ou o dado for para a memória, ele for entendido num Core 2 Duo, que ele está sendo replicado, o próximo dado não é processado. Ele tira a ambiguidade do dado. Eu não preciso processar um dado que já tem resultado. Entendeu? Core 2 Duo. Ai, que maravilha. É? Já ouviu falar uma coisa chamada... Smart Energy Power, ou Smart Energy Controller? Outra coisa que a gente tinha problema seríssimo com o Core Duo. Cara, tu tava com o processador Core Duo, aquele troço fritava na máquina, né, irmão? Pô, você pegava lá, né, até os dual core já, né, cara? Você pegava lá o tal do Pentium D945, colocava o cara para rodar, meu, a máquina parecia que ia fritar. Você colocava um ovo em cima da máquina, você fritava o cara, né, bicho? Fantástico o bagulho. Por quê? Porque toda vez que a gente pegar um processador desse, a memória cache, o circuito interno do processador, ele era ligado inteiro. Não importava o cálculo que eu processasse, não importava o cálculo que eu fizesse, todos os circuitos, todas as registradores, transistores, assim, eram ligados inteiros, inteiros, inteiros. Então o consumo elétrico era total. Não tinha meio consumo elétrico. Ou você ligava o carro e usava, ou você não usava. Qual foi a ideia da nossa querida amiga Intel? Fazer um controle de energia separado, velho. Simples. Eu vou ligar aquilo que interessa ao cálculo. Acabou. Você já ouviu falar uma tecnologia chamada EPU, de placa-mãe? Que permite consumo de energia mais baixo e tal, assim por diante? A ideia é a mesma, brother. Eu só ligo aquilo que eu necessito. O circuito é inteligente, se vende para falar assim, meu, olha, não estou usando o slot, sei lá, XYZ, então não vou mandar energia para o cara. É simples. Não alimento, não consumo. Certo? Então, assim, a Intel conseguiu fazer isso com a parte de núcleo e conseguiu fazer isso com a parte de cache também. A gente tem que entender assim, memória cache é uma memória cara, a memória que consome energia pra caramba, um dos motivos enormes de a gente não ter pente de memória cache, né, velho? E o terceiro motivo mais importante é que cache é caro, né, velho? Caro demais, não dá pra fazer pente. Né? A gente compara aí um mega de cache pra um giga de RAM, hoje um mega de cache sai por volta de 280 conto, né, cara? Entendeu? Um giga de RAM mais ou menos R$47. Entendeu a brincadeira? Então, a pegada é muito diferente. Então, assim, consigo fazer com que o cache seja alimentado de forma diferente, mais simples. E tem mais uma novidade. O MMX, que a gente trabalhava até o Core Duo, ele só conseguia processar dados em 64 bits. Padrão, né? 64 bits. Só que muita instrução que a gente passa de multimídia, ela consegue ser transformada ou passada em 128. O Core 2 Duo tem um multimídia extension dele em 128 bits também. Então, assim, a parte multimídia nesse cara ficou violentíssima, certo?
E foi um processador que, assim, vendeu bem, vende bem até hoje, tem para trabalhar, tá normal. Um cara, a gente pode falar assim, meu, ponta firme. O cara responde, certo? Vamos lá. E a Intel vem e me lança o Core 2 Quad. Primeira vez que eu vi um vídeo desse cara no próprio site da Intel, eu fiquei curioso. Eu vou falar, por quê? Porque aquela ideia de integra núcleo, passa dado e troca aqui, faz o processador auxiliar o outro, tal, era do caramba, né, cara? A ideia de unificar o cache no Core 2 Duo foi interessante porque eu passava, né, a informação do núcleo via cache. Pô, era do caramba. Aí o cara vai e me lança isso. Não é ruim, velho. De novo, estamos criticando a arquitetura, mas realmente não é ruim. A ideia foi aumentar. Mas, brother, olha a foto dos caras que me põe no site. Cara, é do caramba, professor. De novo, eu estou defendendo o cara. O cara é violento. Só que, meu, são dois Core 2 Duo. E detalhe, então eu fiz o favor de montar só aquele vídeo de vou montar passo a passo. Aí vinha lá, né, o shape, né, o invólucro. Aí vinha os dois, né, os dois núcleos. Aí vinha a capinha de metal, Core 2 Quad. Eu adoro o vídeo, cara. Acho fantástico aí. Que vídeo, né, é que nem YouTube. Aceita qualquer merda, né, velho? Você põe no YouTube e os caras acreditam, né, por cima, né, velho? Acho mó legal. Então, assim... Aquele cara lá, quando saiu o vídeo, eu falei assim, meu, não acredito que fizeram isso. Porque esses meninos separaram, não tinha como fazer com que os dois primeiros núcleos, os dois primeiros, conversassem automaticamente com os dois, né, com os próximos dois. De novo, passo via bus. Parou aí, irmão. Não tinha mais o que fazer. Aí aconteceu uma coisa. Opa, eu vou pular um aqui só, que eu saí fora de sequência, só pra gente brincar. Aí aconteceu uma coisa incrível. Estava eu numa feira, na verdade eu não, um amigo meu numa feira, e foram apresentar o Core i7, isso foi em 2009, finalzinho de 2008, um negócio assim. Foram apresentar o Core i7 na feira, né, cara? Uma feira, tal, de evento, né, um distribuidor enorme em São Paulo e tal. Aí o cara da Intel começou a explicar, não, que os núcleos trocam informação entre eles, papapá, tal. Aí teve um cara que fez o favor, não falou, parece fazer assim, levantar a mão. Ô moço, pergunta uma coisa. A AMD não fazia isso daí no Athlon 64X2 já? Resposta da Intel. Nós não sabemos até hoje como eles conseguiram fazer isso antes da gente. Eu gosto da Intel, ela tem saídas sempre categóricas, né, velho? Eu não sei como, né, o nosso concorrente conseguiu essa tecnologia antes da gente. Velho, a tecnologia que eles criaram, eu concordo, tem um monte de diferençazinha. Mas o contexto geral é o mesmo. Eu consigo fazer com que os quatro núcleos troquem informação entre si, coloco o controlador de memória RAM dentro do processador já de cara no primeiro lançamento, certo? Que coisa que a AMD já tinha feito no Athlon 64X2, já tinha lançado lá atrás. E consigo fazer com que eu tenha um aumento de desempenho por essa parte. Beleza. Qual a grande vantagem do cara? De novo, nível de cálculo. O que acontece hoje com o processador... Com todo o processador atual, sim, nós estamos tendo integração do núcleo de vídeo, não é isso? GPU ao núcleo do processador, correto? Correto? Nós já tivemos alguma coisa parecida um tempo atrás, né, cara? Já tivemos alguma coisa, né, alguma brincadeira nessa parte, na parte de tecnologia. Hoje que a coisa enfatizou mesmo, né? Hoje, se eu for pensar bem, eu tenho... Opa! Núcleo Core i7, papapá... Isso. Eu tenho algumas tecnologias interessantes, por exemplo, tecnologia APU, do AMD Fusion, né? A Intel não lançou o Sandy Bridge aí há pouco tempo, tal, fez aquela revolução de soquete, mata todo mundo, joga a placa-mãe fora, compra a placa-mãe nova e vambora? Então, a ideia do AMD Fusion, ou mesmo no núcleo integrado no Sandy Bridge, é que assim, o tal do APU, Advanced Processor Unit, ele permite fazer com que o meu núcleo gráfico não trabalhe somente para vídeo. Ela permite que o meu núcleo gráfico trabalha também para a parte de cálculo padrão do sistema. Ela fala, tá, e aí? Todo teste de desempenho, todo teste você pegar em qualquer site da net, comparando Intel e AMD, você vai ver lá os i7 lá em cima, cara, na pontuação. Você vai pegar os AMD, mesmo o novo, né, Bulldozer, né, da AMD, perdendo feio para i5, velho, manja. Porque nessa parte a AMD pecou e pecou feio. O APU deles não foi tão eficaz quanto o APU que a Intel impõe no processador dela. O núcleo gráfico aplicado no Intel é muito melhor, velho. Só que assim, eu vou pôr uma coisa para vocês pensarem. E vou deixar para vocês pensarem mesmo. Ó, pensa comigo. Década de 80, tudo offboard.
Ele é tudo, tudo. Até a tranca do controlador de teclado era offboard. Não é isso? Tudo. Beleza. Coloca um processador, põe tudo offboard, tranquilo. Vou lá, entro a tecla de 90. Aumento o clock, papai, começo a dedicar placas. Né? Aí eu ganho placa de vídeo dedicada, plaquinha de rede melhorzinha, né? 10-100, 10-10, né? E vambora. Né? Beleza, então começa a separar a brincadeira. Qual foi a ideia de criar uma placa de vídeo, velho? Você simplesmente tem um processador de vídeo preparado para vídeo, ponto. A ideia era essa. O processador não tinha que pensar. Ele não tinha que pensar em vídeo, certo? Ele tinha que pensar no que ele tinha que calcular. Acabou. Aí criaram um barramento chamado AGP, não é isso? Sabe por que chama AGP, né? É homenagem a um cantor falecido do Rio de Janeiro, um sambista chamado AGP. Ele cantava aquela musiquinha, deixa eu te amar, faz de conta sou o primeiro. Não lembram, né? Eu estou ficando velho mesmo. Então, continuando assim. O AGP quer dizer Advanced Graphics, né? Opa. Accelerated Graphics Port, perdão. Tá? O AGP foi criado por quê? Não foi só por causa de barramento, ganhar mais velocidade. É porque assim, velho, num barramento PCI, por mais rápido que ele seja, o cálculo 3D, o eixo Z da imagem, né, o Z buffering, ele é calculado pelo processador. Ele não consegue ser calculado pelo próprio GPU, pela própria placa de vídeo, não tem como. A 3DFX, a 3DF, né, FX, né, que criava, né, os processadores, as máquinas que tinham a placa Voodoo de vídeo, tal, animalesca. Não tinha como, velho. O 2D era feito nela, mas a gente fala assim, o render, ele parte da engine, né, do sistema, do aramado, do gráfico, era feito nele. Só que toda a parte de cálculo de eixo Z, de preenchimento, era lá. Era o processador que fazia, velho. Ferrou. Aí muda a brincadeira, cria o AGP. O AGP tem uma vertente de cálculo engraçada, que ele muda o fator de cálculo de 3D do processador para a placa de vídeo. Então, assim, a evolução do AGP foi trazer, né, velho, um cálculo de vídeo realmente na placa de vídeo, não no processador. Vai falar, tá, legal. Beleza, entrou PC Express, trabalho com o mesmo tipo de cálculo, consigo ganhar mais desempenho, porque a PCI é mais rápida, aumento para caramba a velocidade, ganho PC Express com 2 processadores... 4 processadores, a coisa começa a ficar animalesca no barramento, beleza. E consigo fazer o que a gente chama de SLI, Crossfire, né, que são as tecnologias de união de vídeo. Maravilha. Aí, do nada, eu não sei quem foi o engenheiro, resolveu tirar tudo isso que eu tinha feito na placa, né, e pôr no processador. Vai falar, pô, mas qual o problema? Velho, eu concordo, tudo que eu tiro da placa-mãe e pôr no processador, a velocidade aumenta, o clock aumenta. Mas até a primeira versão desses núcleos tinham, né, o gráfico embutido, aí tinha um problema sério, porque, meu, como é que eu vou dedicar uma parte do processador que era para cálculo, só para vídeo? Sendo que eu tenho uma placa de vídeo fodida lá para trabalhar com isso. Então, na minha opinião, ficou realmente meio zoado isso daí. Quando entrou a tecnologia APU, né, cara, que eu falei assim, pô, os caras não fizeram isso. Eu comecei a descobrir assim, que realmente o processador que você tinha, ele estava muito melhor por ter um núcleo de vídeo dentro do cara. Aí eu falei, por quê? Tinha uma matéria em 2007, cara, a respeito do Pentium 4 e os processadores NVIDIA, a série 600 e pouco, né, 6400, 6200 e tal, que falava o seguinte, que um processador NVIDIA, um GPU NVIDIA, ele teria cerca de 10 mil, né, transistores a mais, né, maior fator de integração do que o último Pentium 4 lançado. Então, assim, a possibilidade de vídeo, que, né, de cálculo que o vídeo faz hoje, ela compensa estar agregado ao processador. Ela compensa estar dentro do processador, realmente. Ainda mais usando a arquitetura APU, né, cara? Pô, consigo usar o que o vídeo faria para vídeo para fazer cálculo padrão. Se eu preciso de vídeo, o cara está lá para me ajudar. Entendeu a brincadeira? Então, assim, a melhoria foi muito sensível. Mas foi sensível agora. As primeiras versões, realmente, os caras seguraram a onda. Né? Mas, assim, não conseguiram fazer o que a gente esperava realmente que fizesse. Tá ok? Agora, deixa eu voltar aqui um pouquinho. Beleza? E aí, para a gente fechar a palestra de vocês, ou melhor, fechar a minha palestra, né? Vamos lá. A gente está mirando um futuro diferente, né? Como a gente disse, a palestra ela foi focada para a gente falar de núcleo e processador, não é isso? Então, a gente deu um comentário rápido, tal, nada assim, muito técnico, porém, a gente está com um problema sério de energia, né? O Greenpeace está aí. Eu trabalho com manutenção direto com notebooks e games e a gente viu que a gente sofreu demais com a tirada do chumbo, da placa, todo um monte de coisa. E a tendência é o quê? A gente cada vez mais reduzir potência consumida, certo? E cada vez mais tentar aumentar o desempenho com menos potência. A ideia sempre foi essa. Eu acredito que vocês já devem ter ouvido falar sobre grafeno, ouviram? Então,
Grafeno é um tipo de estrutura que eu consigo montar transistores com um grau de velocidade, com um grau de aquecimento, com um nível de trabalho muito grande. Se realmente o grafeno vingar como base de arquitetura para trabalho, a gente vai ter uma frequência muito superior ao trabalho que a gente tem hoje, um consumo elétrico extremamente inferior ao que a gente tem hoje, certo? E uma possibilidade de núcleos muito maior, por causa do tipo de integração que o grafeno faz. Estava conversando com o Cal. O Cal é um professor de eletrônica na parte da faculdade lá, da Impact, do Colégio Técnico. E ele é o cara mais antigo de eletrônica que eu conheço no Brasil. Ele foi um dos fundadores da parte técnica da Faculdade de Tecnologia de São Paulo, a FATEC. O cara, ele é bom, velho. E eu perguntei para ele o seguinte: a gente trabalha com silício, não é isso? Nosso processador é de areia. Não é isso? O silício, ele tem uma velocidade, vou dizer, não, ele aguenta um clock máximo, se eu não me engano, até 5 anos atrás, de 7 GHz. Ele não aguentava mais que isso, porque a própria molécula do silício se rompia e abria. Certo? Houve mudança, o tratamento químico é outro, papá, então ele chega à possibilidade de aguentar até mais, mas existe um limite físico. Então a tendência é assim, que a gente mude o limite físico mudando o elemento físico. Não uso silício, uso outro tipo de arquitetura. Não uso isso, uso outro tipo de transistor. Certo? Só para a gente fechar aqui, deixa eu ver se tem mais um PPT. Então é o seguinte, senhores. Eu espero ter ajudado vocês. Espero ter passado algo a mais, certo? Deixo meus contatos, tá? Respondo questão, dúvida, passa a ser de bolo, mandinga. Se precisar de simpatia para segurar a mulher, manja para arrumar macho, eu consigo também, não tem problema, tá? Fico com meus nomes para vocês. Obrigado, valeu mesmo, até mais e beijo, até segunda. Agradecer aí nosso amigo que veio dar essa excelente palestra, professor da Impacta, é uma grande personalidade nessa área aí, conhece muito, uma excelente palestra, muito obrigado. E falar para o pessoal todo que está aqui, que nós estamos estreando essa semana um site de tecnologia, que a gente pretende que seja como uma comunidade, muita gente participando de muito conhecimento. O site é www.xtech.com.br. xtech.com.br. Está inaugurando essa semana. E qualquer dúvida do que vocês tiverem, qualquer dúvida de hardware, só cadastrar nesse site aqui, ó. hardwarebr.com. hardwarebr.com. Lá vocês podem perguntar qualquer coisa sobre processador, placa de vídeo. Qualquer coisa, sempre tem um pessoal especializado para responder lá. Tudo grátis, tudo é uma super comunidade, a gente está querendo fazer crescer. Então é xtech.com.br e hardwarebr.com, os dois fazem parte do mesmo site, só cadastrar lá. Falou, pessoal? Obrigado, viu?